Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, vendo uma multidão ao seu redor, Jesus mandou passar para outra margem do lago. Então o mestre da lei aproximou-se e disse: Mestre, eu te seguirei aonde quer que tu vás. Jesus lhe respondeu: As raposas têm suas tocas, e as aves do céu têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. Um outro discípulo disse a Jesus: Senhor, permite-me que primeiro eu vá sepultar o meu pai. Mas Jesus lhe respondeu: Segue-me e deixa que os mortos sepultem os seus mortos. Palavra da salvação. No Evangelho de hoje, nós vemos como que Jesus manda seus discípulos passar para outra margem. Sempre quando nós vemos essa realidade da outra margem, Jesus que está sempre atravessando ali o mar da Galileia de um lado para o outro, isso é um movimento que Jesus Cristo faz, um movimento pedagógico. Ir para outra margem é ir para uma outra meta. E naturalmente, essa ir para outra margem simboliza o reino dos céus. Jesus, ele sempre envia os seus discípulos para atravessar esse lago ou esse mar, né, para ir ao outro lado, porque o barco é a igreja. E dentro da igreja nós vamos navegando por esse mar de incertezas, de conflitos, de tribulações, para alcançar a meta final, que é a outra margem, que é o reino dos céus. Por isso que para que possamos realmente sermos fiéis nesse atravessar para outra margem, para irmos rumo ao reino dos céus, nós precisamos ter um seguimento radical a Jesus Cristo. Precisamos ter realmente uma pobreza radical, uma pobreza material e uma pobreza relacional. Por isso que quando o mestre da lei vem dizendo a Jesus que o seguiria aonde ele fosse, Jesus logo diz: As raposas têm suas tocas e as aves do céu têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. Jesus está deixando bem claro que ele não tem nada de material para oferecer, mas unicamente a salvação, o reino dos céus. Por isso que ele já logo diz essas realidades a esse mestre da lei, para que ele possa desconstruir toda aquela imagem de repente, um rei que ali iria reinar em Israel, ia ter um grande reino, grandes riquezas, onde esse, talvez ali com uma falsa motivação, estaria esperando participar dessa riqueza de Jesus Cristo. E Jesus, ele diz muito bem, deixa bem claro que ele não tem bem material nenhum para oferecer aos seus discípulos. E a cada um de nós também. Se nós não buscarmos viver uma vida de pobreza, uma vida de simplicidade, de humildade, nós não conseguiremos realmente atravessar para outra margem, porque as preocupações desse mundo vão fazendo com que a gente perca realmente o foco da meta verdadeira. E naturalmente, perdendo o foco da meta verdadeira, nós começaremos a nos apegar às coisas dessa terra e buscar e ser motivados por essas motivações falsas que não nos levarão à plenitude, e nem à vida eterna e nem à felicidade, mas unicamente nos deixarão frustrados e cairemos no vazio. Por isso que também nós precisamos de uma pobreza relacional, porque muitas vezes o que nos faz, nos impede de dar um passo no seguimento radical a Jesus Cristo é muitas vezes os nossos apegos relacionais, a nossa família, os nossos amigos, aquelas relações que nós fomos construindo no decorrer da nossa vida, porque nós achamos que quando nós seguimos a Cristo, nós vamos romper e jogar todas essas coisas fora. E na verdade, não. Nós vamos deixá-las por um momento, para seguir a Cristo, para que no momento certo a nossa vida em Cristo possa realmente servir de edificação para essas pessoas. Por isso que Jesus Cristo, ele vai nos chamar justamente a isso, a primeiro se preocupar com o seguimento. Por isso que ele vai dizer: Segue-me. E deixa que os mortos sepultem os seus mortos. Jesus aqui ele está nos trazendo uma realidade muito importante para a nossa vida. Ele está dizendo que aqueles que ainda vivem vagando por esse mundo estão mortos,
porque ainda vivem no pecado, mas nós que vivemos nele já encontramos a vida. Por isso que ele nos pede para seguir, porque quanto mais nós seguimos a ele na radicalidade do evangelho, mais nós conseguiremos realmente ser esse grande instrumento, sermos cada vez mais aprimorados e estarmos aptos a sermos instrumentos de salvação para todos e até para esses que um dia nós deixamos em casa, deixamos na nossa cidade, no nosso lugar, para ir seguir a Cristo, para que depois nós possamos realmente ser um grande sinal de Deus para essas pessoas. Por isso que é necessário um grande rompimento material e relacional para sermos todos de Deus, para que depois nós possamos também sermos capazes de dar somente Deus para as pessoas. Esse é o segmento radical que Jesus Cristo nos chama. Só assim nós seremos capazes de alcançar a outra margem, o reino dos céus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.